André, quanto tempo, né? Pois é. Eu ia passando agora há pouco na esquina e te vi conversando com a menina. Ela era bem bonita. Ah, amiga de infância? Pois é. Eu com ciúme? Imagina eu com ciúme. Euzinha com ciúme. Nosso namoro foi rápido. É, não tem muito tempo isso. Ah, mas na verdade eu parei você para perguntar outra coisa. Eu me apaixonei à primeira vista pela sua amiga. Ela é linda. Como você me passou o contato dela? Ah, você vai perguntar primeiro, certo? Tá bom. Tchau. Até mais. Meu Deus, será que eu tô ficando louca? Mas se for, é louca de paixão. Amor, quem diria eu me apaixonar pela amiga do meu ex? Ai, ai.